Spin me around and around, turn me upside down. Spin me around and around, let me feel. Spin me again and again, till I'm upside down. Calling again and again, my name. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Hold me, tell me I'm not dreaming. Shouting out, you had opened up. Comecei esse vídeo cuidando da casa, né? Da minha rotina após o almoço, em que eu lavo a louça, limpo o fogão, guardo, enxugo louça, tudo isso. Só não mostrei algumas coisas para não ficar repetitivo. E deixa eu falar para vocês, fofuras. Eu coloquei esses tapetinhos vermelhos, né? Eles são uma da Minnie e do Mickey que a minha avó fez para mim. Eu gosto bastante. E não tirei aqueles paninhos cor-de-rosa, porque amanhã eu vou dar uma limpada, dar uma geral, vou limpar a geladeira e também vou trocar os paninhos. Aí eu vou colocar os vermelhos que eu tenho. Olha, os vermelhos, a coleçãozinha de vermelho é essa aqui, ó. Vai ficar bem lindo com o tapete do chão, né? Eu vou colocar eles ali. Mas hoje ainda não vou fazer isso, vou deixar pra amanhã. Por exemplo, eu vou deixar pra amanhã, tá?
Já a cozinha. Amanhã eu faço junto com vocês. Daí no vídeo de amanhã vocês verem ou no vídeo de segunda ainda, não tenho bem certeza. Mas eu tô mostrando pra vocês a minha casa agora organizada. Olha que tapete lindo, fofuras. Meu Deus do céu. Até acendi a luz pra vocês enxergarem melhor. Mas acho que eu vou abrir a cortina, ó. Só que se eu abrir, o sol vai fazer uma recha muito forte, né? Mas, gente, estamos aí com a casinha em ordem. E eu limpei o banheiro também, fofuras. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, meu cantinho do café. Ai, sabe que esse paninho que eu coloquei, ó? Combinou com o cantinho do café, né, gente? Olha, gente, eu limpei o banheiro. Dei aquela esfregada no chão que vocês sabem que eu faço e veem em outros vídeos, né? Também limpei o box. E tá aí um banheiro limpinho. Ó, a porta vai voltando, gente. Com os tapetinhos ali bem lindos. A minha cama, gente, tá arrumada assim. Tem algumas coisas em cima. Tipo um suplá, suplazinho que eu tinha lavado, que agora é só guardar. E ali essa cestinha organizadora que eu comprei, vocês viram no vídeo passado. Eu vou organizar amanhã a cozinha, até vou deixar lá. Deixar lá na cozinha. E, gente, eu já quero usar esse aromatizador da Koala. Vou colocar aqui na casa, acho que na sala, pra ficar bem cheirosinha a casa. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. All the good times just begun. Ai, que maravilha ficar com a casa limpinha, né, fofuras? Tão gostoso esse ar, assim, aconchegante. Eu digo pra você, minha fofura, valoriza aquilo que você tem, valoriza o que Deus te deu. Quando a gente é grato pelas coisas que a gente possui, Deus dá força pra gente correr atrás daquilo que a gente ainda não possui, mas a gente sonha. Hoje eu tô com uma energia tão gostosa, assim, eu tô me sentindo mais calma, mais feliz. E eu quero transparecer, né? Quero transpassar para vocês essa calmaria, essa energia. Quero dizer para vocês que eu sou muito grata de ter você, fofura, me assistindo. Eu tô tendo mais tempo agora, né? E também aquela cadeira que eu tenho, né? Ela me ajuda a ficar mais tempo no computador, porque não dói minhas costas. Aí eu consigo ver mais os comentários de vocês. E eu quero agradecer em vídeo a todo mundo que comenta nos meus vídeos, todas vocês. Obrigada, que Deus abençoe cada pessoa que está assistindo, que você receba muita felicidade nesse momento. E eu peço, fofura, para você que ainda não é inscrita, dá uma força, se inscreve, vem fazer parte dessa família de fofuras, vem ser uma fofura também, né? E, gente, hoje eu também quero indicar um canal para vocês da minha amiga Tami. A Tami, assim, é minha amiga do peito, sabe? A gente é muito amiga. Eu conheço ela do Instagram, admiro muito o jeito dela, a pessoa que ela é. E é por isso que eu tô indicando para vocês. Vocês estão vendo que tá aparecendo aqui? Vão lá, dão uma forcinha pra Tami também. Pode inscrever hashtag VindaFofura, que eu vou ficar bem feliz com a visitinha de vocês lá no canal da Tami, tá bom, gente? Então é isso, fofuras. Agora eu vou fazer, daqui a pouquinho eu vou fazer janta, né? Eu vou precisar dar uma saída. E daí vou retornar mostrando pra vocês a jantinha, beleza? Tá bom. Hey, I've been dreaming about you. Every night I see you clear as day. It's just something about the way you make me feel, 'cause I can't concentrate anytime you're beside me. Yeah, it's what you do to me. I can barely breathe. E hoje vai ser a noite do cachorro quente aqui em casa. E tudo é feito com muito amor, mesmo com simplicidade e com muito amor, gente. Olha só esse molho divino, que delícia! Olha só, gente, o meu segredo é colocar uma colherzinha de maisena. O molho fica assim, ó, grosso. Uma delícia! Gente, eu vou preparar uma mesinha, né? Porque noite de cachorro quente é especial, a gente quase não come, né? Vou utilizar esses dois porta-guardanapo. Guardanapo rosinha, eu pensei em fazer vermelho por causa da Vina, né? Mas eu vou virar aqui, ó. Olha que lindo.
E vou fazer roxo, da cor da minha blusa. Olha, eu vou usar essa estampa aqui da frente é linda, né, ó, ela é de flores, mas eu acho que eu prefiro usar essa aqui. E é linda também. Hey, I've been thinking about you and all the words that I'm gonna say the next time that I see your pretty face, 'cause I can't concentrate anytime you're beside me. Yeah, it's what you do to me. I can barely breathe. It's what you do. See you in front of me.